Como todo mundo sabe, meu irmão foi desafiado pelo novo Neymar para um X1 no futebol. E pra quem não sabe, meu irmão tem apenas 7 anos, enquanto esse tal de novo Neymar aí já tem 10. Então essa semana eu peguei pesado com meu irmão no treinamento. Enquanto ele faz videozinho debochando na internet, a gente treina e treina porque esforço vence o talento. Fala rapaziada, ó, mais um vídeo, começando mais um vídeo pra vocês. Aqui é o João Basso, pra quem não sabe. Eu tô treinando meu irmãozinho pra virar jogador de futebol, ó. Já são 8:30, o futebol dele começa 9 horas. Eu não encontrei o Davi até agora porque eu acabei de acordar. Vamos ver se ele já acordou. Viu, Davi? Tá bom. Ó, o Davi já acordou porque o homem tá focado. E olha quem tá aqui treinando. Nossa, não pode deixar a bola cair, Davizão. Bom dia. Bom dia, olha só, muito ruim, tá chovendo todo dia. Ó lá, você queria treinar na quadrinha? É. Infelizmente, aqui só chove, rapaziada. Graças a Deus que o treino dele é coberto. Mas o homem tá focado, não tá, Davi? Treinando. Pra quem não viu o último vídeo, Davi voltou on fire nos treinos, fez gol. O que aconteceu, Davi? De uma semana pra cá. Quem te desafiou, o povo está sabendo. Ah, tá. O novo Neymar. Pra quem não conhece, quem que é o novo Neymar? Eu não conheço, Davi. Quem que é o novo Neymar? Nem eu. Ninguém conhece, rapaziada. Quem conhece, deixa aí nos comentários, porque eu não conheço. Mas vou deixar um trechinho dele desafiando. Então treina aí, treina pra você acabar com o novo Neymar. Treina, Davizão. É, vai chutando bola aqui, vai. Estamos chegando no treino e hoje o Davi vai mostrar pro novo Neymar que não deve se enfrentar ele, né, Davi? O que, que você vai fazer no treino de hoje? Não sei. Hoje é coletivo. Hoje é coletivo, hoje é joguinho. Então você tem que achar que hoje é o X1, Davi. Entendeu? Hoje você tem que tirar a bola, driblar, fazer gol. Chegamos no futebol, rapaziada. Vai, Davi! Davi tá desanimado hoje. Só falar que tá desanimado que ele corre. Corre, Davi! Corre, Davi! Corre, Davi! Daí foi o último a chegar, ele sempre ficou de fora. Tá, ele e o amigo chegou junto com ele, foi o gol do time dele, mas ele não tá jogando ainda. Ele e o amigo dele ficou de fora porque chegou atrasado, como sempre. Nunca chegamos cedo, mas ele vai entrar. Uma hora depois. Começou já. Vai, Davi. Não. Eles tomaram o gol. Ah, velho. 1-1, hein? Empatamos, ó. A gente tá muito ruim. A Rui tá dormindo, eu tenho que dar um toque nele pra ele acordar. Primeiro jogo empatou 1-1, Davi acordou no finalzinho. Agora o time dele fica, vai entrar o outro time. Boa, Davi. Boa! Joga muito! Não deixa ninguém passar, Davizinho pitbull, filho. É, Davi! É, Davi! Boa! Mais uma dele, tá? Ô, Davi. Que experiência. Deixou aqui. Pode ir, goleirão. Novo Neymar. Tá vendo, né? Não passou nenhum e não vai passar, irmão. Boa, Davi. O time Davi tá jogando ainda, só que trocou o time. Agora tá o Mini Kennedy do lado dele. Eu mandei ele dar uma acordada. Tava jogando mal. Tabelinha do Davi com o Mini Kennedy sempre dá certo. Agora os dois estão no mesmo time, vão ganhar todas. Tá 0-0 esse aí. Vai, Davi! Rapaziada, pelo que eu entendi, não pode dar mais de 5 toques. Se der mais de 5 toques, não vale. É Mini Kennedy! Pênalti! O menino pegou o cavalo no meio da. E aí? Vai fazer? Vai. Eu também acho que vai fazer, bora. Vamos, Lorenzo. Ó, 1-0 pro time do Davi, rapaziada. O time do Davi não perdeu nenhuma. Davi, bora! Mini Kennedy! É o homem, ele não perdoa, tá? Mini Kennedy crava todo o treino, todo jogo. Qualquer joguinho, o homem faz gol, tá? Isso aí, ó. Pitbull. Perdeu a bola, foi atrás, recuperou. É isso aí. É isso aí. Perdeu, recupera. O time dele não perdeu pra ninguém até agora. Invictus, tá?
Neymar, você acha mesmo que você vai conseguir passar desse menino? Você acha? Eu sei que ele tem 7 anos e você tem 10, mas você não vai conseguir passar, irmão. Não vai. Mais um do Victor. Mini Kennedy. O homem faz gol demais, velho. Pergunta que não quer calar. Davizinho ou novo Neymar? Você acha que ele vai ganhar? Uhum. Novo Neymar é ruim, não é? Uhum. E aí, novo Neymar? Ninguém tá achando que você vai ganhar. Quanto que vai ser? Vai, cravo. 2x1 pro Davi, tá vendo, novo Neymar? Todo mundo tá falando que o Davi vai ganhar, porque você não vai ganhar, irmão. Ô, Davi! É meio pitbull, sei lá. Boa, Davi! É ruim mesmo. Que carrinho horroroso. Que isso, Davi? Esse é o primeiro agora. Ó, assistência, Davi. O goleiro é bom, tá? Ele é bom, não é? Ele não catava bem desse jeito, ele tá catando muito. Ele tá botando a Champions no bolso! O Davi só sabe, só quer dar carrinho. É Davi! É Davi! É Davi! Errou! Mini Kennedy! Pergunta que não quer calar. Davi ou novo Neymar? Davi é calado. Sem clubismo. Sem clubismo? Não, Davi. Davi ou novo Neymar? Okay. Davi ou novo Neymar? Davi. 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 Quanto que vai ficar o jogo? Felipe. Fala. 2x0. Não, 4, Davi. 3x1. Manda um recado pro novo Neymar, Vitor. Você. Novo Neymar, se prepare. Davi está muito focado. Você vai perder. Davi Pitbull, né? Pitbull. Rapaziada, gol do time do Davi. O novo Neymar vai tomar um pau, não vai? Vai tomar. Tá vendo, novo Neymar? Ninguém tá torcendo pra você. E outro, vocês vão assistir o X1? Sim. Sim. Boa, Davi. Rapaziada, acabou o treino. Gostaram do treino do Davi? Ele segue focado todos os dias. Tô treinando ele em casa, tô treinando em todo lugar. Porque mini que o homem vai estar focado em editor. Bota só os momentos do Davi. Do jogo dele, começo chegou meio frio, tava esquentando ainda, mas jogou bem, tava meio dormindo, né? De resto, gostei. É isso, rapaziada, volto com o Davi. Quem que vai ganhar no X1, Davi ou novo Neymar? Davi. Novo Neymar joga bem? É, só chuta bem. Só sabe chutar, né? Só chuta e frieza. É. Só isso, nada mais. Isso, ó, Davi, ó. Por quê? Por que que o Davi vai ganhar? Porque o Davi? É, o Cristiano Ronaldo é melhor do que todo mundo. Tá vendo, Davi?